Olha aí, pessoal, mais um projeto sendo executado aqui na Santa Rosa Motorhomes. Vocês pediram bastante. Hoje apresentamos um Volare, é o Attack 4x4, pessoal. Já um projeto em execução, em fase final. Observe aí um micro-ônibus, ele tem acesso. Mais um projeto em execução pela Santa Rosa Motorhomes. Vamos ver como que está o andamento, como que está o andamento. Lógico, como é um projeto em andamento, pessoal, é natural que você veja aí as ferramentas, o material de trabalho do pessoal. Aproveitando o intervalozinho deles aqui, eu vou mostrar para vocês e a gente vai ter uma, lógico, consultoria de quem? É a Thelma com vocês, pessoal. Boa tarde. Mais uma vez, canal Ônibus em Trânsito aqui na Santa Rosa Motorhomes. Thelma, o que você fala para a gente sobre o projeto desse Volare em execução? Olá, Fabiano, prazer falar com você e com todo o seu público. Esse projeto aqui é um Volare 4x4, né? No final, nós temos o dormitório, é um dormitório de casal com ar-condicionado. Esse ar-condicionado, ele é de 9.000 BTUs. Gela mesmo, hein? Gela mesmo. Ar quente e ar frio, ele é inverter, né? Olha só, pessoal, aproveitando Ele aqui, está em Thelma. execução, não está pronto, né? Aqui vocês podem observar a qualidade do material empregado no isolamento termoacústico. Enquanto não tem o acabamento final, pessoal, tá aí, ó. A gente conversava alguns momentos atrás com a Thelma a respeito disso, não é mesmo, Thelma? Isso mesmo, a nossa preocupação, né, com o isolamento térmico, a gente vê que isso é um item muito importante dentro do veículo, que a gente muitas vezes até peca pelo excesso, mas não pela falta, porque dependendo onde a pessoa vai viajar e que temperatura, né, que ela vai atingir, para ela ter um conforto dentro do veículo. Então, essa parte aqui que você está filmando é a parte de banho, A né, do parte de banho. veículo, né? Eles já estão fazendo toda a parte do piso. Você percebe, Fabiano, que o nosso carro, ele é totalmente diferenciado. Depois, se você puder mostrar, ele é todo feito em alumínio, aço escovado, o banheiro, tá? Desde o teto, então você pode ver que ele faz uma dobra arredondada no teto, que esse é um trabalho que a gente consegue fazer, que fica bem bonito, né? Que o alumínio, ele dá isso, além de ser um material muito leve e resistente, né? Desse outro lado aqui é a parte onde vai o lavabo e o vaso sanitário. E como é um motorhome que praticamente é para um casal, então, a hora que fecha essa porta aqui, eles têm toda a privacidade e é praticamente uma suíte. Então é separado do lado direito, Onde temos toma o área de banho, a área de né? banho e do lado esquerdo a O área vaso do vaso sanitário e do sanitário. lavabo. E observe a qualidade desse material, né? É um material todo de primeira linha, né? Desde o início do projeto, é sempre esse tipo de material que é aplicado nos veículos que a gente tem visto por aqui. Isso. O diferencial da Motorhome Santa Rosa, hoje, se você filmar o teto, o pessoal aí vai poder ver esse material. Isso aqui é feito de alumínio, tá? Todo esse carro inteirinho, inclusive os móveis, se você observar, é revestido com alumínio. Nós fazemos aqui na Santa Rosa Motorhome muita reforma. Então, a gente recebe aqui muitos carros e normalmente os motorhomes, quando eles vão envelhecendo, a parte de borracha, tanto das janelas quanto da claraboia, não tem jeito. Uma hora ou outra vai entrar água dentro do motorhome. E aí, quando ele é estruturado em madeira, é onde a gente tem todos os problemas, porque por melhor que seja madeira, compensado naval, o MDF, todos eles em contato com a água, ele estufa.
né? E quando normalmente começa a molhar o carro, você não percebe. Quando você vai perceber, já estufou. E aí já não tem mais o que fazer, né? Então, chega muitos carros novos aqui para nós que entrou água ou pelo teto, ou pelas janelas, ou pela porta. E às vezes o cliente acaba perdendo o veículo e a gente tem que fazer uma reforma inteira. Então, pensando nisso, nós estruturamos todinho o veículo, desde o teto e as paredes e também os móveis, se o cliente quiser, com alumínio. É um material resistente à água, né? Então, esse material é um material que do nosso fornecedor nós temos 20 anos de garantia, né? E é um material leve. O alumínio é um material leve. Ele é pouco usado porque ele tem um custo. Né? Custo alto, diga-se de passagem. Né? Mas assim, para um investimento de um motorhome, a gente acredita que vale a pena. Porque quando chega aqui os veículos para fazer a reforma, é onde o cliente fala que deveria ter gastado um pouquinho mais, mas não ter nenhum tipo de problema do que depois começar a entrar água dentro do veículo. E quando entrou a água, até o cliente perceber, já foi. Então é interessante essas informações, pessoal. É um mercado bem dinâmico. Uma avaliação, não há como fazer uma avaliação objetiva em um motorhome. São muito subjetivos os detalhes técnicos, não só de acabamento, de qualidade de materiais empregados. Realmente é praticamente aí um mundo sem fim, né? Então, por isso é importantíssimo você ter informação, ter assessoria de profissionais que são da área. Então, por isso que eu pergunto para a Thelma, que aproveita a oportunidade de estar aqui, para estar tirando essas dúvidas, não só de vocês, como minhas mesmo, para estar ajudando, inclusive, as pessoas que já têm um veículo e está tendo muitos problemas e precisa de fazer uma restauração, uma reforma ou uma readequação de ambiente. Pode ser feito dessa forma também, né, Thelma? Sim, sim. Aqui chegam muitos veículos para reforma, né? E nós temos todo o cuidado que nós temos com o veículo que é de fabricação nossa, nós temos no veículo de reforma. Que bacana. Né? Então, assim, o cliente chega aqui, a gente analisa, analisa junto, mostra todas as situações que o carro tem. E a gente não faz nada se o cliente, sem autorização do cliente, sem com que ele saiba, com que o valor que ele vai investir, para que ele saia daqui totalmente satisfeito. Que